Motorista profissional. Faça seu teste toxicológico no Laboratório CRB. Qualidade e certificação na hora de fazer o seu exame. Atendimento especializado. Rua Edmundo Dreyer, 333, em frente ao hospital. Laboratório CRB. A Brigada Militar prendeu na noite do domingo, 18 de junho, dois homens portando duas armas de caça calibre 20 municiadas no interior de Tapes. Segundo informações, os homens identificados como Sandro da Silva e Ezequiel Barbosa Lopes estavam efetuando disparos com as armas na estrada da Alvorada, na localidade do Sítio dos Ferreiras. Junto com os indivíduos, também foi apreendido um veículo Fiesta de cor laranja com placas de Guaíba, além de facas e estojos com munições. Os dois indivíduos foram encaminhados para a Delegacia de Polícia de Pronto Atendimento de Camaquã para a realização dos procedimentos legais.